No coração de Lisboa, onde o fado chora pelas ruas empedradas do bairro Alto, Ana sentiu o violão tremer em suas mãos como se o próprio instrumento soubesse do segredo que ela guardava. A voz rouca, impregnada de saudade, elevou-se na penumbra do tasco enfumaçado. Amor que se vai, como o Tejo ao mar, leva o meu peito em ondas de dor. Mas naquela noite, o público não era o de sempre. Pescadores de Alfama com olhares cansados ou turistas em busca de exotismo. Havia ela, Sofia, a CEO implacável da Vinhas do Douro, sentada na primeira fila, os olhos castanhos fixos em Ana como se o fado fosse uma confissão pessoal. Quando a última nota morreu no ar, Sofia aplaudiu devagar e seus lábios se curvaram num sorriso que prometia tempestades. Ana desceu do palco, o coração batendo como o sino da Sé de Lisboa ao amanhecer, sem saber que aquele olhar a arrastaria para um abismo de ciúmes incontroláveis, uma confissão noturna que mudaria tudo e uma esperança frágil tecida com os fios da paixão de uma mulher que comandava impérios mas tremia por um toque. Ana acordou com o sol filtrando pelas persianas de madeira do seu quarto no Chiado, onde o aroma de pastéis de nata assados na padaria vizinha se misturava ao sal do Atlântico. Aos 28 anos, ela era a voz nova do fado, herdeira de uma linhagem de mulheres que cantavam o amor como uma ferida aberta. A mãe, falecida há 10 anos, fora fadista em Coimbra, e Ana carregava no peito não só a herança musical, mas o peso de um segredo que a sociedade portuguesa, ainda enraizada em tradições católicas e familiares, sussurrava como pecado. Ela amava mulheres desde os tempos de escola no Porto, mas nunca ousara mais que olhares furtivos nas festas de São João, onde o fogo de artifício disfarçava rubores. Naquela manhã, o telemóvel vibrou com uma mensagem desconhecida. O seu fado ontem no tasco do Zé cortou-me a alma. Gostaria de a convidar para jantar no meu restaurante favorito em Belém. Sofia Mendes. Ana releu 3 vezes, o coração acelerando como o elétrico 28 subindo a colina íngreme. Sofia Mendes? A mulher que revolucionara a indústria vinícola portuguesa, transformando vinhas centenárias no Douro em impérios exportados para o mundo. Aos 42 anos, Sofia era o epítome da mulher moderna lisboeta, elegante, com cabelos pretos curtos e um ar de quem negociava com reis e plebeus com a mesma frieza. Mas Ana vira nos seus olhos, na noite anterior, uma vulnerabilidade que contrastava com os artigos no público que a pintavam como uma loba dos negócios. Ela respondeu, hesitante, seria uma honra. 20 horas? A resposta veio imediata, perfeito. Vista-se como canta, com alma. Ana passou o dia ensaiando no seu pequeno estúdio, rodeada de discos de Amália Rodrigues e fotos amareladas da avó em trajes de luto fadista. O ciúme já começava a roer, irracional, quem era Sofia para invadi-la assim? Mas o desejo era mais forte, como o vinho tinto que corria nas veias do país. Às 8, no restaurante à beira do Tejo, com vistas para o mosteiro dos Jerónimos banhado pela luz crepuscular, Sofia esperava à mesa, um copo de Porto na mão. Vestia um vestido azul marinho que realçava a pele oliva, herdada de antepassados madeirenses. Ana, a senhora canta como se o coração fosse feito de vidro partido, disse Sofia ao apertar-lhe a mão, um toque que durou segundos demais. Jantaram sardinha assada e cataplana de marisco, conversando sobre a alma de Portugal, as festas de Nossa Senhora de Fátima, onde a fé se misturava à terra vermelha do Alentejo, os azulejos que contavam histórias nas paredes de Sintra e o fado, que Sofia confessou ser o seu vício secreto, apesar da agenda repleta de reuniões em Bruxelas. Eu comando vinhas que viram séculos, mas o seu fado me faz sentir como uma rapariga de novo, vulnerável, admitiu Sofia, os olhos brilhando à luz das velas. Ana corou, contando da sua infância em Évora, correndo por olivais e sonhando com vozes que ecoavam nas planícies. O vinho fluía e com ele, toques acidentais, a mão de Sofia roçando a de Ana ao passar o pão. Quando se despediram, Sofia insistiu em levá-la de carro pela Marginal, o Mar Negro à esquerda sussurrando segredos. Volta a cantar para mim, só para mim, murmurou Sofia ao parar no Chiado.
Ana desceu, o beijo na face queimando como brasa de uma fogueira de Santo Antônio. Dias viraram semanas. Sofia aparecia nos tascos de Ana com bilhetes para os melhores lugares, levando-a a provar vinhos em quintas do Dão, onde as uvas maduras pendiam como promessas. Ana descobria camadas em Sofia, a CEO feroz que doava anualmente para orfanatos em Lisboa, inspirada pela perda do irmão na Revolução dos Cravos, a mulher que, divorciada há 5 anos de um casamento arranjado por família minhota, escondia a sua própria essência lésbica atrás de paredes de mármore corporativo. Em Portugal, ainda se julga pelo que se vê na missa de domingo, confidenciou Sofia numa noite chuvosa, enquanto caminhavam pelo Rocio, os guarda-chuvas colidindo como almas solitárias. O amor brotava devagar, como uma vinha enraizada. Beijos roubados nos jardins do Palácio da Ajuda, mãos entrelaçadas em feiras de ourique onde vendiam queijos de serpa e enchidos defumados. Ana compunha fados para Sofia, letras que falavam de olhos como o dor ao entardecer. Mas o ciúme, esse monstro português de cornos verdes, espreitava. Sofia viajava muito, Paris, Nova York, e Ana via nas redes sociais fotos dela com parceiras de negócios, mulheres sofisticadas que riam perto demais. Quem é aquela francesa no seu Instagram? Perguntou Ana numa chamada, a voz trêmula como corda de viola desafinada. Sofia riu, tranquilizando. Só negócios, minha fadista. O meu coração está aqui, no Tejo. Ainda assim, o veneno instalava-se. Ana sonhava com traições, acordando suada no seu apartamento com vista para o castelo de São Jorge. A cultura portuguesa, com sua saudade inerente, alimentava o medo. O amor era sempre fugaz, como o bacalhau que se desfaz na panela. Sofia, sentindo a tensão, planeou uma surpresa. Um fim de semana em Óbidos, a vila medieval cercada de muralhas, onde o Festival do Livro enchia as ruas de páginas virgens. Lá, sob as estrelas, elas dançaram um vira alentejano improvisado, risos e quando nas ruelas de pedra. Tu és a minha esperança, Ana, sussurrou Sofia, beijando-lhe a testa. Mas o ciúme de Ana, incontrolável, já tecia a teia que as separaria. Uma noite, após um concerto no Hot Club de Portugal, onde o jazz se misturava ao fado numa fusão lisboeta, Ana viu Sofia conversando animadamente com uma produtora de vinho espanhola, Marta, no bar. Os risos, os toques no braço, pareciam intimidade. O copo de ginginha caiu da mão de Ana, estilhaçando-se no chão como o seu coração. Traição, pensou ela, fugindo para a rua, a chuva de novembro lavando as lágrimas. Correu pelo terreiro do Paço, o arco triunfal testemunhando o seu desespero. Como podia amar assim, com garras? Sofia encontrou-a horas depois, encolhida num banco junto ao Tejo, o vento uivando como um fado de lamento. Ana, o que foi? Marta é só uma colega, nada mais. Mas Ana, o ciúme inflamado como um incêndio no pinhal de Leiria, gritou, mentira. Eu vi como olhaste para ela. Vai-te embora, como todos os amores portugueses, vêm com o mar e vão com ele. Sofia, ferida, recuou, os olhos cheios de dor. Tu não confias em mim? Depois de tudo? A noite engoliu-as, separando-as como nevoeiro do Douro. Os dias seguintes foram um tormento de saudade pura, aquela melancolia que Portugal eleva à arte. Ana cancelou ensaios, trancando-se no apartamento com garrafas de vinho verde que não aplacavam a sede emocional. As paredes, cobertas de azulejos pintados à mão representando cenas de marinheiros e sereias, pareciam zombarem dela. Amor a maré, sobe e desce. Ligou para a prima em Faro, que a consolou com histórias de avós alentejanas que suportavam ausências de maridos no ultramar. O ciúme é o preço da paixão, mana. Mas não o deixes vencer. Sofia, no seu escritório envidraçado no Parque das Nações, com vista para o oceanário e os pavilhões da Expo 98, afundava-se em trabalho para esquecer.
A CEO, acostumada a negociações duras, sentia-se frágil como uma rolha de cortiça flutuando no rio. Mandou flores, rosas de Évora, vermelhas como papoilas, com um bilhete. O meu Douro precisa da tua chuva, Ana. Volta. Mas o orgulho de Ana, forjado nas planícies áridas do interior, resistia. Ela voltou aos palcos, cantando com fúria renovada, o público no luxo frágil aplaudindo uma voz que sangrava a autenticidade lisboeta. O conflito escalou numa festa de beneficência no Convento do Carmo, onde ruínas góticas abrigavam leilões de arte para vítimas de cheias no Mondego. Sofia estava lá, de gala, rodeada de elites, políticos madeirenses, artistas do Porto e sim, Marta, a espanhola, agora parceira num projeto transfronteiriço. Ana, convidada por um mecenas fadista, entrou como um furacão, o vestido negro evocando o luto de viúvas de pescadores. Viu-os, Sofia e Marta, cabeças inclinadas sobre um mapa de vinhas, e o ciúme explodiu. Então, a CEO apaixonada divide o vinho com quem? Atirou Ana, voz alta o suficiente para virar cabeças. Sofia empalideceu, puxando-a para um canto sombreado pelas colunas partidas. Ana, para. Isto é ridículo. Marta é casada, tem filhos. Tu estás a destruir-nos com fantasmas. Mas Ana, lágrimas escorrendo como dor em cheia, rebateu. Fantasmas? Eu sou fantasma aqui, invisível no teu mundo de salas de conselho. Tu vives em castelos, eu canto nas ruas. A discussão atraiu olhares curiosos, sussurros sobre a fadista louca e a magnata. Sofia, humilhada, saiu abruptamente, deixando Ana sozinha com as ruínas que ecoavam a sua alma partida. A traição veio não de Sofia, mas do ciúme de Ana, que atraiu a si mesma. Dias depois, num ensaio no Fado em Graça, um produtor local, o charmoso João de Setúbal com sotaque salgado, aproximou-se. Ana, tua voz precisa de um dueto. Eu e tu, no próximo Festival de Fado em Alfama. Ele era gentil, com olhos que prometiam estabilidade, um homem, afinal, aceitável aos olhos da família conservadora que Ana ainda tentava agradar. Num momento de fraqueza, ela aceitou um jantar profissional, bebendo moscatel até o ciúme se transformar em culpa. João beijou-a na porta do restaurante em Alcântara, um beijo seco como o Alentejo em agosto, e Ana deixou, pensando. Talvez assim Sofia veja que posso viver sem ela. Mas o beijo sob a fel. Ana chorou sozinha no elétrico noturno, voltando para casa com o coração pesado como o sino de Belém. Sofia soube pelo gossip das redes, uma foto borrada de Ana e João no Instagram do produtor, legendada nova musa para o fado. O ciúme, agora invertido, consumiu Sofia. Ela, que sempre controlara impérios, sentiu o chão ruir como num terremoto de 1755. Mandou uma mensagem furiosa, parabéns pelo dueto. Espero que cante melhor que ama. Ana respondeu com silêncio, o abismo entre elas alargando-se como o Tejo na Foz. A cultura portuguesa, com suas romarias e procissões, ensina que o sofrimento purifica. Ana mergulhou nisso, participando de uma peregrinação a Fátima, caminhando descalça pelas estradas do Ribatejo, rezando à Virgem pela cura do seu coração dividido. Lá, sob o sol impiedoso, ela confrontou o seu segredo, o medo de ser vista, amada abertamente como mulher que ama mulheres num país onde o casamento igual era recente vitória, mas os olhares ainda feriam. Deus, ou quem quer que ouça os fados, dá-me força para amar sem correntes, murmurou ela na capela das velas. Sofia, enquanto isso, viajou para o Douro, para as vinhas familiares em Pinhão, onde o rio serpenteava como uma serpente de tentações. Ali, entre barricas de carvalho envelhecendo vinhos lendários, ela confidenciou à irmã mais velha, uma viúva de Vila Real. Eu amo-a, mana, mas o ciúme é um vinho azedo que nos envenena. A irmã, com sabedoria transmontana, aconselhou: o amor verdadeiro é como o vinho do Porto, precisa de tempo, mas resiste às tormentas.
O reencontro veio por acaso, numa tarde de outono no mercado da Ribeira, onde lisboetas compravam figos de serpa e queijos de azeitão. Ana, comprando azeitonas pretas para um cozido à portuguesa caseiro, esbarrou em Sofia, que provava ostras frescas do Algarve. Os olhos encontraram-se, e o tempo parou como num fado pausado. Desculpa, murmuraram ambas ao uníssono. Sentaram-se num banco do Time Out Market, o bulício de conversas e talheres abafando o silêncio inicial. Eu traí-te primeiro, com o meu ciúme, confessou Ana, voz baixa. Sofia pegou na sua mão, e eu, deixando-te duvidar. Mas João? Aquela foto. Foi erro meu, um escudo falso. Eu só queria doer como doía. Lágrimas misturaram-se às azeitonas salgadas. Conversaram horas sobre medos enraizados na terra, a pressão familiar de Sofia para herdar o legado sem desvios, o estigma que Ana via nas tias beirãs que sussurravam sobre mulheres sozinhas. Prometeram honestidade, como vinho etiquetado sem mentiras. Mas o destino, caprichoso como o clima atlântico, reservava o alto trunfo. Sofia recebeu uma oferta irrecusável, fusão com uma empresa espanhola, liderada por Marta, que exigia viagens constantes a Madrid. É o futuro das vinhas, disse Sofia a Ana numa noite de bacalhau à brás no bairro Alto. Ana sorriu, mas o ciúme, adormecido, acordou. E se Madrid te levar para sempre? O inverno caiu sobre Lisboa como um manto de névoa, embrulhando a cidade em segredos sussurrados pelo vento do norte. Ana e Sofia tentavam reconstruir com jantares caseiros de sopa da pedra e passeios pelo Jardim da Estrela, onde pavões exibiam caudas como leques de mouriscas. Sofia contava histórias das vindimas no Douro, mãos calejadas colhendo uvas sob o sol de setembro, e Ana respondia com melodias de fado que falavam de reencontros. Nós somos como o Tejo e o mar, separadas por milhas, mas destinadas a unir, dizia Sofia, beijando os dedos de Ana manchados de tinta de cadernos de letras. Contudo, a oferta de fusão pairava como uma nuvem de trovoada. Sofia passava noites em reuniões virtuais, o ecrã iluminando seu rosto exausto no apartamento minimalista no Príncipe Real, decorado com tapeçarias de arraiolos e pinturas de Paula Rego que capturavam a alma feminina portuguesa, forte, mas frágil. Ana, do outro lado da cidade, compunha num bloco gasto: ciúme, ó serpente do Douro, enrola-te no meu peito e sufoca o amor. Ela cantava para amigos no Tasca da Esquina, um dueto improvisado com viola que atraía olhares de curiosos, mas o coração ansiava por Sofia. O ciúme ressurgiu numa forma subtil. Mensagens de Marta chegavam tarde, com emojis de uvas e taças. Brindemos ao sucesso, Sofia. Madrid espera. Ana via-as por acidente, o telemóvel de Sofia esquecido na mesa após um almoço de caldeirada de besugo. Ama ela? Perguntou Ana, voz um fio de seda rasgada. Sofia negou, mas a semente plantada cresceu. Ana começou a duvidar. Sofia, com o seu mundo de jatos privados e salas de cristal, merecia uma fadista de rua? Eu sou só ecos em tascos enfumaçados, confidenciou uma amiga, a pintora Maria de Tomar, que rabiscava retratos delas em guardanapos de papel. A tensão culminou na véspera de Natal, quando Portugal se ilumina com presépios e rabanadas doces. Sofia convidou Ana para a sua casa de família em Sintra, uma quinta com chaminés manuelinas e jardins de camelias. Vem conhecer o meu mundo sem máscaras, pediu. Ana hesitou, mas o amor venceu o medo. Chegaram de carro pela estrada sinuosa, o palácio da pena corado de rosa ao entardecer. A família de Sofia, tias transmontanas com chales de lã, primos ribatejanos contando anedotas de touradas, recebeu Ana como uma mais, ignorando os olhares interrogativos. Jantaram por o assado com castanhas de lamego, cantando canções natalícias ao redor da lareira, onde lenha de sobreiro crepitava como confissões.
Mas o ciúme espreitou na sobremesa quando uma prima de Sofia, a advogada Inês de Braga, elogiou efusivamente a fusão. Marta genial, Sofia. Vocês duas vão conquistar a Europa. O vocês duas soou como punhal. Ana retirou-se para o jardim, o ar frio de Sintra mordendo a pele, estrelas piscando como olhos acusadores. Sofia seguiu-a, enrolando-lhe um jail. Ana, é só negócios. Marta é como uma irmã casada, feliz. Ana virou-se, olhos flamejantes. Então por que os teus olhos brilham quando falas dela? Eu vejo, Sofia. Eu sinto. A discussão ecoou pelos eucaliptos, palavras afiadas como facas de cozinha lentejana. Tu vives no medo, Ana. O meu passado é um divórcio, não um harém. Ama-me ou deixa-me. Ana, ferida, rebateu. Talvez devesses ir para Madrid. Lá, sem fados para te prender. Sofia, lágrimas geladas no rosto, voltou para dentro, deixando Ana sozinha com a noite sintrense, onde lendas de moros encantados sussurravam de amores proibidos. De volta a Lisboa, o silêncio entre elas era um abismo. Ana aceitou o dueto com João, agora um bálsamo amargo, ensaiando num estúdio em Moraria, onde ecos de árabe antigo misturavam-se ao fado. Ele é seguro, pensava ela, ignorando o vazio. Sofia mergulhou na fusão, voando para Madrid numa manhã cinzenta, o avião rasgando nuvens como o seu coração. Lá, com Marta, loira, eficiente, com sotaque castelhano, negociava contratos, mas as noites eram solitárias em hotéis de granito, sonhando com o cheiro de jasmim do Chiado. A traição verdadeira veio de um mal-entendido amplificado pela distância. Durante uma gala em Madrid, Marta, celebrando o acordo assinado, beijou Sofia na face, um beijo europeu, inocente. Uma foto, tirada por um paparazzo, circulou nas redes portuguesas. CEO Mendes em romance ibérico? Ana viu no público online o ciúme transformando-se em fúria cega. Ligou para Sofia, voz quebrada. Vejo as fotos. Acaba, Sofia. Eu não aguento mais. Sofia, exausta do jet lag, explodiu. És paranoica. Como podes acreditar nisso? O telefonema terminou em gritos e Ana desligou, jurando nunca mais. Mas o destino, tecelão de Portugal, entrelaçava fios. João, sentindo a hesitação de Ana nos ensaios, pressionou: casa comigo, Ana. Podemos ter uma vida normal, casa em Cascais, filhos. Ela recusou, o beijo anterior uma lição amarga. Em vez disso, compôs o fado que a salvaria, noite de confissão, onde o Tejo ouve o que o dia cala. Sofia, de volta a Lisboa, cancelou a fusão parcial, priorizando o coração sobre o império. O vinho pode esperar, o amor, não, disse a Marta, que riu compreensiva. Ela procurou a Ana no concerto de Ano Novo em Alfama, onde o bairro explodia em luzes e sardinha grelhada. Ana subia ao palco, viola na mão, o vestido branco como rendas de Viana do Castelo. Cantou o novo fado, voz e quando, ciúme incontrolável, devora-me a alma, mas na noite confesso, amo-te, ó esperança minha. Sofia, na multidão, sentiu o chamado. Após o aplauso, encontrou-a nos bastidores, entre garrafas de aguardente e guitarras afinadas. Ana começou. Mas Ana silenciou-a com um olhar, não agora. Esta noite, no Tejo, confessa tudo. A meia-noite de Ano Novo banhava Lisboa em fogos de artifício que rivalizavam com as estrelas, o Tejo refletindo explosões coloridas como um espelho de saudades. Ana e Sofia caminharam pela cais do Sodré, o ar carregado de cheira, pólvora e mar, mãos roçando mas não tocando, como amantes num fado interrompido. Por que vieste? Perguntou Ana, voz baixa contra o rumor das ondas.
Sofia parou sob uma lanterna de ferro forjado, herança do Império Marítimo Português, porque o teu fado me chamou. E porque eu não suporto mais o silêncio. Sentaram-se num banco de pedra junto à estátua de D. Sebastião, o rei perdido que Portugal ainda sonha encontrar. A confissão noturna começou devagar, como um vinho decantado. Sofia falou primeiro, voz trêmula apesar da pose de CEO. Eu casei por família, Ana. Aos 25, num porto chuvoso, com um homem que amava o golfe mais que a mim. Foi um contrato, como os meus negócios. Mas tu és o vinho que eu provei pela primeira vez e soube que era porto envelhecido, profundo. Lágrimas caíram, salgadas como o Atlântico que levara tanto aos mares. Ana ouviu, o coração apertando como corda de laúde. E Marta? As fotos? Sofia riu amargamente. Marta é hétero, casada com um basco que coleciona garrafas. O beijo era cortesia, nada mais. Mas eu entendo o teu ciúme, eu senti o mesmo com João. Ana baixou a cabeça, confessando o beijo forçado. Foi traição a mim mesma. Eu quis provar que podia ser normal, como as tias esperam. Mas normal é amar-te, Sofia, abertamente, mesmo que o mundo de azulejos e missas nos julgue. A noite aprofundou-se, o Tejo murmurando aprovação. Sofia revelou mais, a solidão após o divórcio, noites em hotéis de negócios onde lia Saramago para esquecer, a esperança secreta de encontrar alguém que visse além da fachada, como Ana via nas vinhas, terra fértil sob casca dura. Tu me fazes querer ser vulnerável, como o fado que cantas. Em Portugal, mostramos força nas touradas e revoluções, mas o amor pede rendição. Ana, tocada, pegou na sua mão. O meu ciúme vem da avó, que perdeu o marido no ultramar e ensinou que o amor é perda. Mas contigo sinto esperança, como a primavera no Alentejo, flores após seca. Horas passaram em confissões entrelaçadas. Ana falou da primeira paixão, uma rapariga de Évora que fugiu para Lisboa por medo. Sofia, de um crã juvenil numa prima durante férias na Madeira, abafado por deveres familiares. Riram de absurdos culturais, as romarias onde casais dançam viras mas sussurram pecados, os presépios de Natal que escondem dramas reais. Somos lésbicas num país de santos e navegadores, brincou Ana, mas o nosso mapa é o coração. O clímax veio quando um grupo de jovens, celebrando o Ano Novo com guitarras, aproximou-se para um fado espontâneo. Sofia, impulsionada pela confissão, pediu a viola. Canta comigo, Ana. Hesitante, Ana cedeu. Vozes uniram-se no improviso. Na noite de Tejo, confesso sem véu, ciúme afasta, mas amor é céu. O círculo aplaudiu, um bêbado gritando viva as mulheres portuguesas. Pela primeira vez, Ana sentiu o amor exposto não como vergonha, mas celebração. Mas o amanhecer trouxe realidade. Sofia recebeu um e-mail, a fusão reaberta, com cláusulas que exigiam presença em Madrid por meses. Vou recusar, disse ela. Ana protestou, não. Vai. Prova que o amor não prende, como o mar não prende o rio. Conflito reacendeu, Ana temia a distância reviver o ciúme, Sofia, perder o equilíbrio entre império e intimidade. Tu queres-me inteira, mas eu sou vinho e mulher, argumentou Sofia. Ana, magoada, e se Madrid te mudar? A discussão terminou com um abraço tenso, o sol nascendo sobre o 25 de Abril Bridge, símbolo de libertações incompletas. Dias de dúvida se seguiram. Ana ensaiou o dueto com João, mas cancelou na véspera, enviando-lhe um e-mail honesto. Obrigada, mas o meu fado é para ela. João entendeu, com graça setubalense, o amor verdadeiro é fado sem arrependimentos. Sofia, em reuniões, negociava com alma dividida, sonhando com Ana nos intervalos. O ponto de ruptura veio numa tempestade de fevereiro, quando ventos do oceano uivavam como lobos na Serra da Arrábida.
Ana, sozinha no chiado, viu uma notícia. Sofia Mendes aceita fusão, muda-se temporariamente para Espanha. O ciúme, misturado a pânico, levou-a a um bar no cais do Sodré, bebendo gin até o mundo girar. Lá, uma mulher, turista francesa, charmosa, flertou e Ana, num lapso, retribuiu com conversa leve, um toque no braço. Não passou disso, mas a culpa a devorou ao amanhecer. Sofia, sabendo pela amiga comum Maria, confrontou-a por telefone. Outra? Depois da confissão? Ana chorou. Não, só conversa. Mas tu vais embora. Estamos perdidas. Sofia, voz partida, não sem lutar. Encontra-me no Douro. Vamos decidir lá. O comboio para o Porto chacoalhava como memórias agitadas, levando Ana pelo Val do Douro em flor de amêndoa, março pintando as encostas de branco. Ela chegara à estação de Campanhã com uma mala leve, viola, caderno, coração pesado. Sofia esperava na plataforma, de jipe todo-terreno, o ar fresco carregado de eucalipto e rio. Vem, a minha quinta te espera, disse, sem beijo, só um olhar que prometia redenção. Dirigiram pelas curvas vertiginosas, pontes de pedra cruzando o Douro como veias de um gigante adormecido, vinhas em socalcos testemunhas de séculos de labor humano. A quinta de Sofia em Provezenda era um paraíso enraizado, casa de granito com varandas de ferro batido, barricas envelhecendo em caves frescas, oliveiras centenárias sussurrando lendas. A família partira para Páscoa em Lamego, deixando-as sozinhas. Jantaram malgueiro assado com batatas doces de baião, vinho tinto da casa fluindo como confissões pendentes. Aceitei a fusão por nós, explicou Sofia. Lucro para investir em vinhas sustentáveis aqui, no coração português. Madrid é só 6 meses, ida e volta. Ana assentiu, mas o ciúme roía. E as noites lá? Sozinha, com tentações? A caminhada pós-janta pelas vinhas foi o catalisador. O sol poente tingia as uvas de ouro, o rio abaixo serpenteando para o Atlântico. Sofia parou num miradouro, pegando nas mãos de Ana. Olha, este é o meu mundo. Tu fazes parte dele agora. Mas Ana, voz embargada, libertou-se. E se eu for só uma fase, como divórcio? Eu vi a foto com Marta, ri melhor que comigo. Sofia, ferida, rebateu. Ciúme de novo? Depois da confissão noturna? Tu me traíste primeiro com João, com a francesa. As palavras explodiram como garrafas estilhaçadas, e quando pelas encostas. Ana fugiu rio abaixo, pés tropeçando em pedras soltas, lágrimas misturando-se ao suor. Eu amo-te, mas o medo me come viva, gritou para o vento. Sofia seguiu, alcançando-a numa praia fluvial de Seixos, onde o Douro lambia as margens como um amante paciente. Caíram de joelhos, exaustas, o conflito nu como as vinhas podadas. A traição foi minha, admitiu Sofia. Não com Marta, mas comigo mesma, escondendo-te da família, das amigas, por medo de escândalo nos jantares de elite. Ana, surpreendida, eu pensei. Tu eras perfeita. Perfeita? Sou CEO, mas humana. O divórcio me quebrou, Ana. Casei para calar a família, Sofia, casa, tem herdeiros para as vinhas. Mas eu sempre soube, amo mulheres, como a minha bisavó, que escrevia cartas secretas a uma amante em Vila Nova de Gaia. A revelação humanizou Sofia, tirando o pedestal. Ana confessou o seu, à francesa. Só conversa bêbada. Mas o ciúme me faz duvidar de mim, sou fadista, errante, tu, enraizada como estas uvas. Ali, no cascalho molhado, o alto trunfo do amor, perdão. Sofia puxou Ana para um abraço, o rio aplaudindo com ondas suaves. Vamos juntas a Madrid.
Tu cantas fada em embaixadas portuguesas, eu negocio. Juntas, incontroláveis. Ana riu pela primeira vez em semanas. E o ciúme? Sofia, enfrentamo-lo como vinho azedo, transformamos em doce com tempo. Beijaram-se então, lento como um fado de Coimbra, o dor testemunha de uma promessa renovada. Dias no dor curaram feridas, vindimando uvas precoces, Ana aprendendo os segredos do lagar, Sofia cantando mal com voz de executiva, risos enchendo a casa. Visitavam ermidas romanas, rezando a santos pagãos por uniões duradouras. A família de Sofia, ao voltar, acolheu Ana abertamente, tias oferecendo receitas de ovos moles de Aveiro, primos convidando para ranchos folclóricos. Bem-vinda à Malta, disse a irmã, piscando. Sofia precisava de alma, não de balanças. De volta a Lisboa, o equilíbrio era frágil. Sofia partiu para Madrid, mas com Ana ao lado em visitas, cantando em noites castelhanas que misturavam flamenco e fado. O ciúme espreitava em mensagens atrasadas, mas confissões diárias, chamadas noturnas com saudades, minha fadista, o afugentavam. Ana gravou um EP dedicado a Sofia, Esperança no Tejo, com faixas de amor resiliente, lançado num concerto no Coliseu dos Recreios, lotado de lisboetas que aplaudiram como se fosse uma revolução dos cravos. Contudo, o destino testou mais uma vez. Uma revista sensacionalista, O Correio da Manhã, publicou um artigo difamatório, Escândalo nas Vinhas, CEO Mendes em triângulo amoroso com fadista espanhola. Fotos manipuladas, rumores de traição. O escândalo explodiu nas redes, tias conservadoras de Sofia telefonando furiosas. Que vergonha para a família. Ana, lendo no seu apartamento, sentiu o ciúme inverter sem medo. Eles vão-te levar de mim. Sofia, em Madrid, enfrentou a imprensa com frieza CEO, conferência num hotel da Plaza Mayer, declarando: o meu coração é de Ana, portuguesa como o fado que ela canta. O resto é mentira de invejosos. O gesto viralizou, transformando o casal em símbolo, mulheres fortes num Portugal moderno, onde o amor LGBT florescia apesar de sombras. Apoio veio de todos os lados, Amália premiada postumamente em espírito, artistas do Porto oferecendo solidariedade. A primavera irrompeu em Portugal como uma vitória, flores de laranjeira perfumando Lisboa e enchendo os morros de cor. Ana e Sofia, fortalecidas pelo escândalo, emergiram como faróis. O EP de Ana subiu nas paradas, tocada em rádios do Algarve ao Minho. Sofia's Fusão prosperou, com linhas éticas que honravam vinicultores locais, inspiradas na resiliência de Ana. Juntas, fundaram um festival, Fado e Vinho, Vozes de Esperança, em Alfama, misturando música e degustações para causas LGBT, arrecadando para abrigos em bairros marginais como o Intendente. O ciúme, outrora incontrolável, tornara-se lição. Ana aprendeu a confiar, visitando Madrid não com garras, mas curiosidade, explorando o retiro com Sofia, comparando Manzanares ao Tejo. Aqui, o amor é flamenco, paixão sem freios, brincava Sofia. Em retribuição, levava Ana às quintas, ensinando-a a prensar uvas descalça, risos sujando os pés de mosto doce. A confissão noturna ecoava em rituais, toda lua cheia, sentavam-se no Tejo, partilhando segredos triviais. Hoje, uma tia perguntou se casamos na igreja. Ria Ana, eu disse, no lagar, com vinho como padre. O humanismo do seu amor brilhava na comunidade, voluntariavam em cozinhas sociais no Martim Muniz, servindo cozida à portuguesa a imigrantes que contavam histórias de amores transfronteiriços, espelhando delas. O clímax final veio no verão, durante as festas de São João no Porto. Fogos de São João iluminavam o Douro, martelos de plástico batendo em cabeças como bênçãos pagãs. Sofia, de joelhos numa ponte ribeirinha, pediu: Ana, casa comigo? Não por família, mas por nós, num Portugal que nos aceita, com fado e vinho como testemunhas. Ana, lágrimas de alegria, aceitou. Sim, minha CEO apaixonada.
com esperança eterna. O casamento, em setembro, foi um hino à cultura portuguesa. Na Quinta de Sofia, sob vinhas maduras, com fadistas da Alfama cantando bênçãos, azulejos de Coimbra decorando altar improvisado. Convidadas, família relutante mas presente, amigas de Madrid, primas alentejanas dançando corridos, brindaram com Porto. Ana, em vestido de rendas minhota, trocou anéis de filigrana. Sofia, terno leve, jurou, no ciúme e na calmaria, te amo. A vida pós-casamento foi tapeçaria tecida com fios reais. Ana gravando álbuns que misturavam o fado com jazz lisboeta, Sofia expandindo vinhas orgânicas, doando lucros à educação para jovens que eram no interior. Viajavam, Madeira para Cliff Walks românticos, Évora para piqueniques em cromlés megalíticos, sentindo antepassados a provarem uniões além de géneros. Anos depois, numa noite de inverno, com netas hipotéticas dançando no imaginário, Ana cantaria para Sofia. Ciúmes incontroláveis viraram estrelas, confissão noturna iluminou o dia, e a esperança com a CEO apaixonada, é o nosso fado eterno. Portugal, com sua saudade e sol, abençoava-as, duas mulheres enraizadas na terra que dera ao mundo mares e melodias, provando que o amor, humano e romântico, vence tormentas. E assim, no coração de Lisboa, o Tejo fluía, carregando suas histórias para o mar infinito.